Gente, mais uma vez a gente se encontra. Eu sempre muito feliz porque eu realmente adoro estar com vocês e estar passando um pouquinho do que eu sei. E sempre uma novidade, mas sempre uma coisa também muito simples. Essa semana a gente vai trabalhar com carne seca e banana verde. Carne seca de uma maneira diferente do que a gente está acostumado a fazer. Carne seca em cubos. Como é que eu faço? A carne seca eu vou preparar da mesma maneira. Olha, não tira as gordurinhas, não precisa tirar nada disso, viu, gente? Desse colágenozinho. Como é que eu preparo a carne seca? Da mesma maneira que eu preparo sempre. Deixo ela de molho 24 horas para tirar o sal, vou trocando essa água, claro, e depois cozinho. Se eu cozinhar na panela de pressão por 1 hora, aí você abre, dá uma checadinha, ou então por umas 2 horas numa panela convencional, tá? Então o pré-preparo da carne seca é o mesmo sempre, tá bom? Então nós vamos começar o seguinte, nós vamos colocar manteiga na nossa panela. Uma boa quantidade de manteiga, tá, gente? Aqui a nossa manteiga derreteu. Agora eu vou colocar a cebola, gente, a cebola cortada assim, ó, cortada ao meio, depois cortada em meia lua, tá? Que a gente chama de julienne. Porque eu quero sentir essa cebola, tá? Não quero que ela suma, não. Para quem não gosta de cebola dessa maneira, pode até ralar, mas o interessante dessa receita é que eu sinta a cebola, tá? Que eu perceba que ela tá ali, que ela não vai ficar crocante, não vai ficar crua. A intenção é cozinhá-la, fritá-la aqui saltear essa cebola na manteiga. Ó, gente, tá aqui. Eu ponho sempre a cebola antes. É interessante ressaltar isso. Normalmente as pessoas vão refogar alguma coisa ou saltear, existe uma sequência sempre para a gente colocar as coisas na panela. Por quê? Porque algumas coisas elas têm um tempo de cozimento maior do que outras. Então a cebola, por exemplo, eu sempre vou pôr ela antes do alho, tá? Então, por quê? Porque a cebola tem um tempo de cozimento maior, ela precisa de um tempo maior para soltar os sucos e os sabores. Se eu colocar o alho junto com ela, que é uma coisa extremamente rápida e que queima muito rapidamente, eu vou estar usufruindo pouco do sabor dessa cebola. Por quê? Porque eu vou precisar tirar ela rápido para o meu alho não estragar, para o meu alho não queimar. Então eu não vou conseguir deixar essa cebola soltar os sucos dela no tempo que é devido. Então é assim, sempre que eu vou fazer algum alimento, é sempre prestar atenção no tempo de preparação e na ordem de colocar as coisas na panela. Os ingredientes, eles têm o seu tempo de cocção, então é importante respeitar isso. Por quê? Porque se eu não respeitar, eu não aproveito desse produto o sabor que ele pode me oferecer. Então em tudo que vocês forem fazer, é importante se atentar a isso. Quando eu estou fazendo um risoto, quando eu estou fazendo uma massa, enfim, carne, seja lá o que for, né? Um molho, por exemplo. Então a cebola é muito importante sempre antes, por quê? Justamente por isso aqui. Que o tempo de cocção, e o que é essa cocção? É só para lá cozinhar, para não sentir aquele gosto de cebola crua? Não, é porque ela tem sabor, a cebola tem uma função, ela tem o sabor, então eu preciso adquirir dela tudo que ela pode me dar, né? Ó, aqui eu já posso, como eu vou acrescentar a carne depois, eu já posso acrescentar o meu alho, né? Quebrar também o cru dele, é claro, mas como eu falei, ele é bem mais rápido que a cebola. Ele solta o aroma mais rapidamente, solta os sabores. Eu gosto muito de cozinhar na manteiga, viu, gente? O sabor da comida é completamente diferente. Então, se tiverem oportunidade, principalmente carne, se tiverem oportunidade, é muito gostoso. Façam, experimentem, porque vale a pena. Aqui, ó, então eu já tô conseguindo absorver todos os sabores da minha cebola e do meu alho. Vou acrescentar a minha banana verde, cortada em rodelas. Opa! Tá andando, gente, a nossa panela. Aqui, vou refogar também. Não se preocupem com a banana verde, porque vocês não vão perceber nada. Depois que ela estiver aqui dentro cozida, vai ficar muito saborosa.
Aqui, olha, sempre na manteiga. Agora eu vou colocar a minha carne seca, já pré-cozida, dentro dessa mistura. Deixa eu só... Com as gordurinhas da carne seca, sem problema nenhum. Olha, a minha banana é interessante que, apesar de verde, ela começa a adquirir uma coloração dourada. É bem bacana, fica muito saboroso. Gente, enquanto eu refogo aqui, a Maria Clara vai passar para vocês a receita. Caneta e papel na mão. É hora de anotar os ingredientes do prato de hoje. Carne seca com banana. Você vai precisar de 1 kg de carne seca perdigão, uma caixinha de polpa de tomate, 4 colheres de sopa de manteiga, 4 dentes de alho amassados, 3 cebolas médias picadas e 3 bananas nanicas verdes em rodelas. Gente, já refogou a nossa carne. Eu vou tirar parte dela da panela só para poder acrescentar aqui agora a nossa lata de tomate pelado, tá? Então aqui eu tenho uma... O que que eu faço? Eu aperto ele com a mão. Eu não pico, não faço nada disso. Eu espremo ele com a mão, os tomates, só para eles aumentarem, só para eles diminuírem, né? Ficarem uns pedaços. Agora eu volto o restante aqui da minha carne seca, só para pôr em etapas, gente, para ela não... Pra ele incorporar, porque eu queria que ele tirasse o suco do fundo. Então, se tivesse muita carne... Aqui eu vou fazer o quê? Deixar ele cozinhar nesse molho por uns 10 minutos, gente, no máximo, tá? E daqui a pouco a gente volta. Culinária. Um oferecimento enxuto. Fazer o melhor para você é da nossa natureza. Culinária. Um oferecimento enxuto. Fazer o melhor para você é da nossa natureza. Gente, eu pus uns 50 ml de vinho branco para ele deglaciar o fundo do nossa panela. E agora eu vou pegar e servir a nossa carne. Essa carne ela pode ser servida com arroz, ela pode ser servida com um purê, fica muito saboroso. Um purê de batata, talvez, ou um purê de mandioca. Tá muito diferente, bem interessante. Ó, o cheirinho tá... Ou sozinha, um pouquinho de farofa, ou um pedacinho de pão, sei lá, gente. Aí vai da criatividade, né? Aqui... Sempre tô sujando, mas a gente sempre tá limpando, né? Quem gosta de salsinha ou até coentro, gente, pode colocar. Aqui, ó, só um enfeitinho. E tá feita a nossa carne seca com banana verde. Muito saboroso, muito gostoso, muito diferente e fácil de fazer também. A carne seca só tem essa questão do tempo anterior, mas para fazer, gente, muito rápido. Muito obrigada, um grande beijo. Querendo falar comigo, 97815610, 3035 91 97. Qualquer coisa, por favor, mandem receitas e eventos, enfim, o que precisarem, eu estou à disposição. Muito obrigada, um beijo.